rapaziada, beleza? Bora pescar? Pessoal, tô aqui na praia da Barra Seca, em Ubatuba. Estive aqui ontem, galera, só que choveu demais, eu tive que ir embora. E ultimamente aí tá chovendo demais aqui. O problema nem é a chuva, né, galera? O problema é os raios, a descarga elétrica aí. Então não é bom ficar. Então por isso que demorei um tempo aí pra tá postando vídeo pra vocês aí. É por causa disso aí. Fica no visual, a vara já tá lá. Vou colocar a isca aí e já tô voltando com vocês. Pessoal, vou estar pescando com sardinha, tá? E camarão também, só que o camarão tá congelado ainda. Não deu tempo de descongelar. Sardinha também tá, mas é assim mesmo. Beleza? Vou dar uma ajeitada nela aqui. Aqui, galera. Galera, eu coloquei essa boinha aqui na ponta do chicote, que é pra a isca levantar um pouco, tá? Do chão. Ficar tão colado ali. Vamos ver o que sai hoje aqui. É, rapaziada, bem escadinha. Deixa a ponta do anzol pra fora. Ó, o bichinho vindo, prego. Pessoal, vocês desculpem aí, às vezes o áudio vai ficar um pouquinho ruim por causa do vento, tá? Tá ventando bastante. Beleza? Já joguei, agora é só esperar aí, se eu pegar o peixe bruto eu mostro pra vocês aí. Vou pegar o pequeno, mostro também. Viu, pessoal? Quem quiser pescar aqui, essa praia fica na Barra Seca, lá do norte de Ubatuba, tá? Fica do lado da Praia Vermelha do Norte. Quem quiser vir, isso aqui é uma praia calma, pessoal. Lá embaixo lá é uma criação de marisco, vocês conseguem ver. Ali junta bastante peixe. No caso que eles vêm comer os mariscos, lá tem bastante peixe. E aqui costuma que saiam umas curvinas. Saiam umas curvinas boas, curvinas brutas mesmo. Beleza? Se alguém quiser pescar aí, ó, tá convidado, viu? Praia da Barra Seca e Ubatuba. Deixa nos comentários aí, galera. Se vocês quiserem alguma dica aí de lugar pra pescar aqui em Ubatuba. Eu vou estar respondendo aí a cada um aí. Aí, rapaziada, tá aí um baiacu. Baiacu arara, galera. Olha o bichinho inchando. Aí, parece que vai explodir. Vou soltar o bichinho. Dá ele pra água. Beleza? Olha ele murchando. Murchando. Aí, galera. Pegar mais, galera. Rapaziada, coloquei uma boinha. Tem bastante peixinho na superfície. Vou ver qual peixinho que é que tá mordendo ali. Beleza? Baiacu cortou o anzol, cortou minha linha e levou o anzol embora. Tem que fazer um negócio de aço aqui, tem muito baiacu aqui hoje, galera. E esse aqui era grande, hein?
Vamos ver se eu consigo. Vou colocar um encaixe de aço. Vamos ver se eu consigo pegar o baiá. Mais um. Aí, rapaziada. Mais um baiaco. Vou soltar ele. Nossa, tem bastante, gente. Já cortaram a minha chumbada de novo. A linha da chumbada. Cortaram o anzol, cortaram minha linha, agora cortaram a chumbada. Aí, vou passar ele. Opa! Soltando. Né, rapaziada? Até a da boinha cortaram. Tá demais o bichinho, tá não? Linha. É muito baiaco. Peguei, galera. Rapaziada, mais um. Mais um baiacu, galera. Esses aqui que estão cortando minha linha. Olha o dentão dele. Olha o dente. Cadê? Ele vai murchar. Olha o dente. O dentinho dele. Pode soltar o bicho. Mais um, galera. É muito baiaco. Aí, rapaziada, mais um. Tem muito aqui, ó. Beleza? Dentão do bicho. É um atrás do outro. Obrigado aos inscritos do canal Le Pesca Aventura. Cada dia vem crescendo mais e mais o canal aí. Muito obrigado, galera. Vocês se vêm acreditando no meu trabalho aí. Quero mandar um abraço aí pro Sérgio Guerreiro da Pesca, Suelano Cunha. Um abraço, meu amigão. Tamo junto aí. Um abraço pra Pati também, do Cantinho da Pati. E muitos outros aí que vem ajudando o canal Le Pesca Aventura aí, vem crescendo aí. Muito obrigado a cada um de vocês aí. Beleza? Cachoeira, um abraço, meu amigo.
Cachoeira, sempre comentando meus trabalhos lá, sempre dando aquela força, aquela moral. Forte abraço, meu amigão. Tamo junto, viu? E é isso aí, galera. Tamanho, galera, é um cardume grande aqui. Vamos lá, solta ele. Pessoal, vou embora. A chuva lá, ó, já tá vindo pesada, galera. Saiu uns baiaco aí, não saiu uns peixes grandes, só peixe pequeno. Mas foi boa a pescaria. Queria ter tirado os peixes maiores aí, mas é isso aí, pescaria é isso aí. Muito obrigado a você que ficou até agora comigo aí acompanhando esse vídeo. A todos os inscritos do canal, muito obrigado. Galera, não deixa de se inscrever no canal, deixa seu like, ativa o sininho para notificações. Compartilha com a galera aí. Forte abraço, galera. Deus abençoe a cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.